6 horas da tarde. Está chovendo muito aqui em Passo Fundo e o trânsito fica uma loucura quando isso acontece. Autoescola. E pra ajudar, eu estou parado bem atrás de uma merda. E pra ajudar, eu estou bem atrás de um carro de uma autoescola. Autoescola. Eu tenho que ter a atenção redobrada. A sinaleira abre e, para a sorte de Jupa, o carro da autoescola vai por outro caminho. Ah, graças a Deus. Ainda bem que aquela saiu da minha frente. Mas o caminho de Jupa Vamos, animal, ainda está anda. cheio de surpresas. Ah, não. Merda. Eu detesto essas pessoas lerdas. Agora estou aqui parado nessa sinaleira. Vocês conseguem ouvir o barulho da chuva? Ah, ele me acalma. Pelo amor de Deus, vai mais devagar aqui, c... É perigoso. Jesus Cristo. Ainda bem que eu sou uma pessoa paciente.